enquanto isso, planetas em certas regiões. E se pudéssemos ter a velocidade para ver tudo, assistiríamos tudo. A madrugada perto da noite escurecendo, ao lado do entardecer, a tarde inteira logo após o almoço. Em certas regiões, se pudéssemos ter a velocidade para, enquanto isso, anoitece em certas regiões, se pudéssemos ter a velocidade para ver tudo, assistiríamos tudo. Viram os que levantaram.